Olá pessoal, eu sou o escritor Newton Nitro do Nitroblog, meu blog de resenhas literárias, dicas para escritores e onde eu posto meus livros e contos para download gratuito, do Nitro Dungeon Blog, que é meu blog de dicas de RPG de mesa, e aqui no YouTube eu tenho o canal Melhore Seu Inglês, que é meu canal do YouTube de dicas diárias de inglês, e agora a gente também tem um Instagram Melhore Seu Inglês. E começa agora mais um Nitro Leituras, que é o meu vlog de resenhas e livros de quadrinhos que eu li e achei doido demais. E hoje, eu trago Phasma, que é um livro de Star Wars, um romance de Star Wars que eu li. Vou começar a fazer vários vídeos aqui, porque eu sempre leio vários romances de Star Wars, né? Tanto os antigos da série Legends quanto novos. Então esse é o primeiro vídeo resenha aqui de um romance do Star Wars, que é o Phasma. Mas tem tudo lá no Nitro Blog, um montão de resenha de livro de Star Wars. Tem lá, basta clicar lá no tag Star Wars, você vai achar um montão de livros, várias trilogias que eu já li e resenhei ao longo dos tempos. E Phasma é um romance novo, que é o Journey to Star Wars, The Last Jedi, escrito pela Delilah S. Dawson, que é uma das minhas escritoras favoritas de Star Wars. E é, o que que é? É a história da Phasma, que é a Brienne, aquela atriz que faz a Brienne no Game of Thrones. Ela fez a Phasma nos filmes, só que nos filmes ela passou tão pequenininho, e aqui esse livro conta a história da Phasma. E como eu fiz, como eu estou dizendo, né? Eu joguei para primeiro lugar na minha lista medonha de livros para ler, né? E eu descubro, e esse livro finalmente revela o passado da platinada guerreira doida demais Phasma, que, coitada da Phasma, né? Ela teve só 5 minutos de cena no Despertar da Força. Além disso, além da história da Phasma, esse livro dá mais pistas sobre a Primeira Ordem, como é que funciona a Primeira Ordem por dentro, né? O ressurgimento, né, de toda a doutrina do Império durante o período da Nova República, e dá algumas pistas da Primeira Ordem do episódio 8. Ou seja, para quem é fã de Star Wars, tem que ler, velho, porque é doido demais. Agora vamos ver a sinopse do romance Phasma. Descubra a misteriosa história da Capitã Phasma nesse romance Jornada para as Guerras nas Estrelas, O Último Jedi. Uma das oficiais mais astutas e implacáveis da Primeira Ordem, a Capitã Phasma tem o favor de seus superiores, o respeito de seus pares e representa o terror para os seus inimigos. Mas, apesar de todo esse renome, a verdadeira história de Phasma se esconde por trás de seu brilhante capacete cromado. Agora, um adversário está inclinado a desenterrar suas misteriosas origens e expor um segredo que ela guarda com tanto zelo e de maneira tão implacável quanto serve aos seus mestres. Nos interiores do cruzador estelar Absolução, um espião da Resistência, capturado, aguarda um interrogatório brutal nas mãos de um Stormtrooper de armadura vermelha. Mas a informação que ele deseja não tem nada a ver com a Resistência ou com suas operações secretas contra a Primeira Ordem. O que o misterioso Stormtrooper de vermelho quer é o passado de Phasma e retirar da rebelde quaisquer segredos para usar contra sua odiada rival, que ameaça seu próprio poder e privilégio nas fileiras da Primeira Ordem. O seu prisioneiro tem o que ele procura tão desesperadamente, mas a rebelde capturada não vai se render facilmente. Em uma árdua guerra de vontades contra o seu captor, negociando sua vida em troca de cada revelação preciosa, a fascinante história da implacável Phasma se revela. Mas esse conhecimento pode ser perigoso, pois uma vez que o Cardeal, o Stormtrooper de vermelho, possua o conhecimento sobre o passado de Phasma, uma vez que ela descobrir isso, irá desencadear sua fúria assassina.
Um dos elementos, agora vamos para a nossa resenha, né? Um dos elementos que eu mais curto nessa nova safra de romances de Star Wars, depois da transformação do antigo universo expandido para a linha Legends, é que todas as histórias agora são consideradas parte do cânone dos filmes. No universo expandido, as histórias faziam parte da mesma de universos especulativos, e apesar de fantásticos e tem muita história doida demais lá no Legends, elas não tinham a mesma sedimentação, elas não tinham a mesma necessidade que esses novos romances têm em manter a continuidade com os filmes, né? Então essa nova série de romances eu estou gostando bastante, porque ela tem todo esse cuidado para manter uma linha, uma continuidade. Então o que é citado nos romances, né? Os romances do Chuck Wendig, o Aftermath, que eu vou trazer a trilogia, que é muito boa, recomendo. Vou trazer aqui para o Nitro Leituras. Mas então você tem essa sequência, né? A Phasma, de Delilah S. Wasmo, conta a história da origem, né, da terrível origem da Capitã Phasma da Primeira Ordem. E essa história é canon, ou seja, ela vale, ela é oficial. E isso é doido demais, porque o romance acrescenta uma nova camada na Capitã Durona, né, de capacete espelhoso, e que, pelo menos para mim, né, teve uma participação muito pequena no Despertar da Força, né? Poxa, caramba, com tanto bonequinho da Phasma, com aquele visual massa véi doido demais, com a Brienne, cara, velho, é a Brienne do Game of Thrones mais legal impossível, né? Debaixo daquela armadura, e ela tem 5 minutos de cena e é, né? Assiste lá o filme lá, quem não viu, não vou dar spoiler. Bem, então para os fãs de Phasma, eu me considero um fã da Phasma, recomendo também os quadrinhos com a Phasma, é bem, bem doido demais, né? Chega esse romance sensacional da Delilah S. Dawson. E eu vou te contar, olha, a Phasma é uma guerreira brutal, ela é sanguinária, ela é vingativa, ela é o mal encarnado, ela é o cão chupando manga estelar, tudo que justifica o seu posto de comando dentro da Primeira Ordem. A origem da Capitã liga eventos do episódio 4 com do episódio 5, do episódio 6, do episódio 7, e aponta para eventos do episódio do próximo episódio, do episódio 8. E essa é a vantagem dos romances serem canônicos, né? Os autores, eles podem preencher muitas das lacunas que os filmes deixam em aberto, né? E dar aos verdadeiros fãs uma experiência de imersão completa no universo Star Wars. Então, se você curte Star Wars, está curtindo a série nova, é obrigatório a leitura desses romances novos. A Delilah S. Johnson, ela descreve como, no livro, né, ela descreve como Phasma se juntou à Primeira Ordem e o porquê que ela foi escolhida para liderar tropas, liderar primeiro o treinamento de novos Stormtroopers, que são mais letais do que aqueles antigos lá do Império. Uma das partes mais interessantes é o modo como ela obtém a sua armadura cromada e o porquê que ela usa essa armadura tão diferente. Algumas partes do livro parecem terem sido inspiradas ou prestar homenagem à saga fenomenal, à saga Duna. Phasma, por exemplo, que cresceu em um planeta tão brutal quanto o Arrax, da série Duna. Quem não conhece, recomendo aí a leitura. Essencial para quem curte ficção científica. Que é, no caso do planeta onde a Phasma cresceu, os mortos. É um planeta tão brutal, um planeta que está morrendo, assim, que os mortos, eles são processados para dar nutriente aos vivos. E eu achei semelhante ao modo como os Freemen retiram as águas dos corpos dos cadáveres, os Freemen do Duna retiram as águas dos corpos dos cadáveres para se sobreviverem. Achei muito legal. Além dessa inspiração, o cenário de Parnassus, que é o planeta da Phasma, ele é bem apocalípticão, né? Bem apocalíptico. É uma espécie de Star Wars do Mad Max, né? É uma versão do Star Wars do Mad Max, né? Fúria, Fury Road, filmaço, melhor filme que eu mais gostei nos últimos tempos, né? Mas aqui no Phasma também tem todo aquele climão de Mad Max, com direito a arenas, população enlouquecida pela escassez, é bem dark o livro, bem sombrio, batalhas no deserto, etc. De início, eu tive um pouco de receio com o jeito fragmentário da narrativa,
que você tem várias estruturas narrativas que a gente chama de framing, ou então emolduramento. Você tem alguém que conta uma história, que conta uma história dentro da outra, né? Porque começa com uma prisioneira, né, que é capturada pelo cardeal, que é esse Stormtrooper vermelho, e ela começa a contar a história de Phasma por outros pontos de vista. Eu no começo eu achei estranho, mas quando chega, mas não foi no final da história essa estratégia de narrativa por ver Phasma por outros pontos de vista e não a subjetividade da Phasma. A Phasma não narra a própria história, por exemplo. Mas isso ficou legal demais, porque deu uma imagem mais complexa e mais multidimensional da personagem Phasma. A Dalila tá de parabéns, muito bem escrito o livro. É bem é curte, é muito pulp, bem aventuresco e brutal, fenomenal, né? A imagem de Phasma que se forma na mente do leitor é uma imagem de um personagem brutal que vai fazer qualquer coisa para sobreviver e para alcançar o poder. Como todo bom romance de Star Wars, grande parte da história se passa dentro da alma dos protagonistas, como por exemplo, né, o cardeal, um oficial da primeira ordem, questionando suas crenças na propaganda da sua organização, e uma jovem guerreira seguidora de Phasma, né, que ela é a que narra a história de Phasma, ela fica em conflito com a imagem que ela tinha da líder Phasma e com o modo cruel que a Phasma vai agindo de acordo com a série de acontecimentos, que aí tem que ler para vocês verem o que, que vai acontecendo. E principalmente quando as situações vão ficando cada vez mais desesperadas, as reações da Phasma vão deixando essa seguidora da Phasma com conflitos internos bem legais. A prosa é muito eficiente, muito boa, com muitas cenas emocionais e narradas no estilo cinematográfico, que é de praxis dos romances Star Wars. A narrativa é ágil, tem muita ação, muita tensão e alguns momentos bem emocionais, assim. Gostei muito do ponto de vista do cardeal também, que é o Stormtrooper. Por que ele acredita na primeira ordem, o que justifica essa crença dele na primeira ordem. Mas o foco da narrativa é a personalidade de Phasma e como é que Phasma vai se transformando e virando quem ela é nos filmes, né? O modo como ela vai sendo corrompida, ou ela já era mais ou menos 60% corrompida e foi depois os 40% finais foi pro lado negro, foi facinho, né? E o mais legal é como a Phasma, que não é Jedi, não é nada, mas como é que ela manipula, como é que ela influencia a mente dos subordinados e dos superiores, buscando alcançar postos cada vez mais altos dentro da primeira ordem. E ela tem um plano também. Ah, e aí no livro você vai ver um pouquinho do plano da Phasma. É um livro que eu diria, sim, do lado negro da força, com certeza. E o final ainda deixa gancho para continuações. Eu acho que alguma coisa que deixa em aberto no livro vai aparecer lá no novo filme, né? No novo episódio. Vamos ver e para checar. Então, ou seja, Phasma, Star Wars, romance recomendadíssimo. Agora, bônus stage. Algumas citações que eu pesquei do livro, traduzi aqui porque eu li em inglês, para trazer para vocês, mas eu acho que já deve ter saído em português, não sei, não tenho a menor ideia, mas eu acho que deve ter saído em português. Então, primeira citação. Esse é o problema com a doutrinação. Todo objetivo da educação da primeira ordem é fazer o soldado parar de pensar e corromper suas emoções. Faça-os odiar todo o resto, que eles se agarram ao que você lhes dá. É difícil pensar por si mesmo quando o medo e a raiva estão te controlando. Isso aí é a Phasma que fala. Citação 2. Não há maior inimigo à justiça do que um rei de um reino pequeno. Esse é um capitão, um oficial da primeira ordem. É ali mesmo no nome. Primeira ordem. Primeiro a ordem. Corrigindo a bagunça deixada para trás pela República e agora pela Nova República. Esse é o cardeal, né? O Stormtrooper de vermelho que fala isso.
O segredo da primeira ordem está ali no homem. Primeiro a ordem, primeira ordem, primeiro a ordem. Eles consideram a Nova República como uma fonte de caos na galáxia. É fácil ser um herói quando a sua própria sobrevivência está alinhada com outra pessoa, quando a sua vitória é uma vitória para todo o seu clã. E isso é da boca da Phasma. E esse foi mais um Nitro Leituras. Convido todos vocês a visitarem o meu Nitro Blog, que é meu blog de resenhas literárias, dicas para escritores, e onde eu disponibilizo meus contos e livros para download gratuito. Eu também trabalho com leitura crítica para escritores, onde eu analiso manuscritos, coloco observações, impressões e sugestões para reescritas e edições futuras. Basta entrar em contato, preços acessíveis. Também dou aulas de inglês por Skype, aulas particulares focadas em conversação e para todos os níveis. Conheça aqui também, aqui no meu no YouTube, o meu canal Melhore Seu Inglês, que é meu canal de dicas diárias de inglês. E fica aqui um grande abraço do Newton Nitro. Aguardo o meu livro de fantasia brutal e adulta, O Marca da Caveira, que é o primeiro volume da trilogia Legião, que será publicada pela editora Redbox. O Marca da Caveira é baseado no cenário Legião, que é o cenário oficial do jogo de RPG Old Dragon, que eu também participei da escrita do cenário, que vai ser publicado em breve, eu trago aqui no canal, ok? E vamos continuar lendo, pessoal, porque ler é doido demais. E vamos continuar lendo Star Wars, porque Star Wars é doido demais. Que a força esteja com vocês, até o próximo Nitro Leituras.